Olá galera, tudo bem com vocês? Então, hoje eu vou ensinar pra vocês como fazer uma lareira moderna no Minecraft Pocket Edition. Então vamos nessa, gente. Vamos ver aqui. Geração aleatória. Criativo, pacífico, sempre dia, a semente não precisa, infinito é plano e jogar. Entramos! Então, o que você vai precisar, gente? As coisas que você vai precisar são... Gente, tem um bloco aqui que eu não sei o nome direito, que vocês vão precisar para lareira. É esse bloco aqui, ó. Nether Hook, alguma coisa assim, sei lá. Mas, ó, vou apertar aqui de novo. Ó, vê aí o nome. Daí você grava o nome, quando você chegar no Minecraft, você vê qual é o bloco. Beleza, ó. É esse daqui. Entenderam? Gente, eu passei por aqui, eu não vi o isqueiro, tava aqui, ó. Ai, meu, o que eu tava fazendo? Bom, vamos botar aqui o tijolo aqui em volta. Aqui em volta desse tal de Nether Hook, sei lá como é que se fala. Bota um a mais aqui. Eita. Pronto. Vamos passar aqui. Eu já vou botar o fogo aqui, gente. Aí, ó. Que lindo. E a escada, que eu esqueci de falar, vocês também... Não, na escada vocês não vão precisar, escada de tijolo. Bom, agora vocês vão pegar a laje de tijolo e passar aqui em cima. Ó. Vocês vão precisar de 4 lajes, olha. Vai ficar assim. Beleza? Agora vocês vão pegar aqui painel de vidro, botar aqui, aqui. Eu vou quebrar aqui, aqui. Pra deixar mais bonito, né? Agora, vocês vão pegar o tijolo. Vocês vão botar aqui, ó. 1, 2, 3. Opa. Pronto. Aqui em cima vocês vão pegar a cerca e botar nos 4 blocos. Pegar a laje e botar 4.
e a sua lareira vai ficar assim. Se você não quiser deixar isso daqui, ó, não precisa deixar. Mas eu vou deixar porque é um enfeite, tá? Se você quiser fazer, por exemplo, assim, ó, também fica bonito, ó. Eu vou, peraí, opa. Também fica legal você deixar assim e aqui deixar um espaço vazio para botar coisas. Fica legal. Ó, ficou assim, entendeu? E ficou essa nossa lareira. Super bonita, gente. É muito linda, não é? Então, esse foi o vídeo. Espero... Eita! Peraí. Isso é uma coisa que Nob faria, gente. Botar madeira perto de fogo. Será que adianta? Prontinho, é aí. Eu esqueci que tem que botar tijolo em vez de madeira ali. Nossa, que tonta que eu sou mesmo, né? Porque se botar madeira, é claro que vai queimar. Né? Então, gente, esse foi o vídeo. Se inscreve, é só isso que eu peço. E like. Então, tchau.